Ainda na região, só que na cidade de Manhuaçu, 70 pedras de craque e frações da mesma droga foram apreendidas durante uma operação de combate ao tráfico de entorpecentes. A apreensão contou com o apoio da cadela Cacau. Durante um patrulhamento pelas escadarias de um bairro, três buchas de maconha foram apreendidas. Segundo as denúncias, os suspeitos escondem as drogas em alguns pontos específicos para evitar o flagrante. O tenente George Werner. Está de volta numa entrevista. O tráfico de drogas fomenta né? é, vários outros crimes que, que tem por trás, disputa de territórios aí. A gente viu recentemente no, no, no corrente desse ano aqui. É, os homicídios né, que estavam ocorrendo aqui na, na nossa cidade, também ali em Simonésia. E a gente sabe que a tônica por trás desses crimes de homicídio aí é o tráfico de droga. E aqui em Mão né, no 11 º Batalhão, a gente está batendo pesado né? no, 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 no tráfico de drogas. E essa ocorrência no Santa Teresina foi diferente. A gente, com a, o recurso né, do, do, do cão de faro, a Cadela Cacau, por meio da, do grupamento da Roca, da Companhia Tático Móvel, fez uma intervenção na, naquele bairro e conseguiu né, a, a apreender lá grande quantidade de crack, 70 pedras de crack aproximadamente, fracionadas já para o comércio. É, algumas pedras maiores, também maconha. Então, assim, é droga que estava ali pronta para ser vendida. E o interessante é que eles escondem né, em determinados locais. O traficante hoje ele não está ficando com a, com a droga consigo, né? ele esconde. Mas só que a gente tem aqui o né, um recurso do, do Cautifaro, tem as denúncias da, da comunidade, porque a comunidade, a pessoa de bem, que não quer aquela realidade para a família dela, para o filho dela, não quer que cresça naquele ambiente seja aliciado pelo crime de tráfico de drogas, ele acaba denunciando, sabe? você assim, ó, está escondendo aqui, é a casa tal, é o fulano de tal, que é o traficante. Isso, é de sobremaneira, é muito importante para o trabalho policial, para a atuação policial militar.